Fala pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser esta casa, abandonada há muitos anos. O vandalismo está demais ali dentro. Aqui em volta só tem mato. Vamos dar uma olhada? Então bora lá. Aqui é a varanda, né? Toda suja, abandonada. E aqui seria a sala. Acender a lanterna aqui. Tá toda bagunçada aqui, ó. O vandalismo tomou conta aqui. Sofazinho ali, ó. Nossa, que bagunça, hein? Aqui tinha um quarto. Olha que bagunça. Tem uma caminha ali, ó. Não dá nem para entrar aí, ó. Olha que perigo que está. Olha que destruição. O vandalismo tomou conta. Não sei se aqui era um quarto. Olha que bagunça. Meu Deus do céu. Olha que monte de roupa. Tem um sofazinho ali, ó. Ali era o banheiro. Dá uma olhada aqui. Nossa, que destruição. Olha só. Que sujeira, hein? Aqui ficava o chuveiro, ó. Olha que sujeira. E cocô de morcego, ó. A noite tá cheia de morcego aqui. Olha que bagunça. Aqui acho que era a sala, né? Tem um espaço aqui. E aqui era o outro banheiro, ó. Dá até medo de entrar aqui. Olha que bagunça. E aqui era outro banheiro, ó. Acho que tinha um hidromassagem ali, ó. E o vaso aqui. O chuveiro ficava ali, né, acho.
sujeira, ó. O que fizeram com a porta? Destruíram tudo. E aqui o lado de fora, ó. Só mato. E aqui tinha outro quarto. Olha que sujeira. O teto ali já está desabando. E ali tem um armário embutido. Que o vandalismo fizeram, né? Acabaram com a casa. Mas também muitos anos abandonado, né? Aí que bagunça, ó. Tem uma geladeira destruída aqui, ó. A pia, como que se encontra, ó. Uma sujeira só. Tem uma tábua de cortar carne ali, ó. Tchau. E aqui é do lado de fora. Lado de fora. Tem um tanquinho de lavar roupa ali, ó. Olha o matagal. Os caras ali tinham um fogão a lenha, ó. É, acho que era mesmo, ó. Olha lá. Toda destruída já. Bom, vamos voltar para cá. Que lugar sinistro, cara. Olha. Eu acho que aqui que era a entrada da casa. Tem outro quarto aqui, ó. Nossa Senhora, que bagunça. Meu Deus do céu. Olha só, velho. Olha como que tá o teto. O forro, quer dizer. Tá bom ainda. Olha que sujeira. Bastante material de escola.
malinha velha aqui, ó. Isso aí. Já olhamos tudo aqui, ó. A parte interna da casa. Bom, vamos sair da casa então. Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje. Não tinha muita coisa na casa, só destruição. O vandalismo tomou conta aqui, né? Espero que tenha gostado. Se você é novo por aqui, por favor, se inscreva. Beleza? Dá uma força aí pro canal. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.